Sou a Marina e hoje a gente está começando a parte de fisiologia. E a primeira aula é sobre o sistema nervoso, beleza? Então vamos começar agora a nossa aula sobre sistema nervoso. E quando eu falo em sistema nervoso, o que é que vem na mente de vocês? O que é que vocês pensam? Algumas das coisas que podem aparecer e que são bem comuns é cérebro, redes, comunicação, controle, pensamentos, memórias, sentidos, as emoções. Todas essas informações, tudo isso pode vir na nossa cabeça pensando no sistema nervoso. E todas elas realmente têm relação com ele. Vamos lá, então. O nosso sistema nervoso, ele tem uma divisão anatômica que a gente dá entre o que está em rosinha aqui e o que está em amarelo. O que está em rosa é o sistema nervoso central. E o que está em amarelo é o sistema nervoso periférico. Beleza? Bem, a gente vai começar estudando o sistema nervoso central, o de rosinha. O sistema nervoso central, ele é formado por quem, então? Isso aqui, ó. E o que é isso? Bem, o encéfalo, que é essa parte aqui de cima, e a medula espinal ou medula espinhal, também tá certo. O encéfalo, por sua vez, ele é dividido, ele é formado por várias partes, como o cérebro, o cerebelo e o tronco encefálico. Beleza, então? Então, a gente viu aqui os principais componentes, né, de forma mais geral, do sistema nervoso central. E olhando esses componentes, a gente vê que eles são muito importantes. A gente sempre ouve falar de cérebro, de medula. Isso leva a gente a uma característica do sistema nervoso central. Ele é extremamente protegido. A gente tem três tipos básicos, né, dessa proteção, que é o envoltório ósseo, as meninges e o líquido cefalorraquidiano. O envoltório ósseo, a gente tem um para o sistema, para o encéfalo, né? E outro para a medula. O que protege o encéfalo é o nosso crânio. E o que protege a medula são as nossas vértebras. A medula passa por um canal aqui no centro. A gente também tem as meninges. As meninges são essas camadas, essas três camadas aqui, que ficam abaixo do crânio, então, beleza? A dura mater é a mais rígida, a mais dura e a mais externa. A aracnoide, ela é bem vascularizada, então tem esse aspecto de teia de aranha. É fácil de lembrar do nome aracnoide. E a pia máter é a mais interna. Beleza? Por fim, temos o líquido cefalorraquidiano, que é situado no espaço subaracnoide, que é o terceiro tipo, então, de proteção ao nosso sistema nervoso central. E agora a gente viu isso, a gente pode começar a ver os componentes desse sistema nervoso central mais de perto, então. Começando pelo encéfalo e mais especificamente pelo cérebro. Aqui um esqueminha do cérebro. E em nós humanos, ele é o componente mais volumoso do encéfalo, é o que ocupa mais espaço na nossa caixa craniana. Ele é dividido em dois hemisférios, o hemisfério direito e o hemisfério esquerdo. Então, aqui à frente da cabeça, aqui atrás da cabeça, beleza? A gente vendo de cima. Uma coisa interessante é que o hemisfério direito, ele controla a parte esquerda do nosso corpo, enquanto o hemisfério esquerdo controla a parte direita do nosso corpo. E esses dois hemisférios, eles estão unidos pelo corpo caloso. Então, é o que une esses dois. E tá vendo que tem esses desenhozinhos aqui, mostrando voltinhas? É porque nós somos girencéfalos. O nosso cérebro é um girencéfalo. O que isso quer dizer? Que ele tem essas voltas, esses giros, que aumentam a área do córtex, que é essa parte mais externa aqui. Então, é também uma característica da gente. E continuando, então, nós temos o cerebelo, que ele está localizado aqui, ó, aqui está o cérebro. Ele está localizado logo abaixo do cérebro. O cerebelo, ele é bem conhecido, isso cai bastante, como o centro do equilíbrio. Então, por exemplo, quando alguém ingere uma quantidade excessiva de álcool e tem essa perda de equilíbrio, o cerebelo, ele está sendo atingido aqui. E além disso, ele também tem participação nisso do tônus muscular, o cerebelo que está logo aqui. Continuando, então, temos por fim o tronco encefálico, que é formado por mesencéfalo, ponte e bulbo. Ele faz a conexão, né, entre o cérebro e a medula espinhal.
e é formado por esses componentes. Primeiro, vamos falar da ponte. Ela é muito importante nessa condução do impulso. Depois, na verdade, aqui antes, né, temos o mesencéfalo. E abaixo temos o bulbo, ou bulbo raquidiano também pode ser. E ele é muito importante, porque ele é um centro de comando do ritmo cardíaco e também do ritmo respiratório. Então, é um centro desse sistema nervoso autônomo. A gente vai ver isso mais pra frente. Muito, muito, muito importante. Beleza? Bem, então, para finalizar os componentes do sistema nervoso central, falar da medula espinal. A medula, ela é um cordão nervoso que fica dentro do canal vertebral. Igual eu tinha falado que as vértebras, é o componente ósseo que protege, é um envoltório ósseo que protege a medula. Ela é essa parte aqui de azulzinha que fica dentro do canal vertebral. Então, é uma parte do sistema nervoso que não fica aqui em cima, só perto da caixa craniana. Ela desce para cá. Então, ela é muito responsável, ela é muito importante na comunicação, né? Na condução do que acontece no encéfalo, por exemplo, para o resto, do organismo. Mas também ela é um centro de comando, principalmente do que a gente chama de ato reflexo ou arco reflexo. Como, por exemplo, quando o médico bate o martelinho no nosso joelho. Beleza? Enfim. Então, assim, a gente termina o sistema nervoso central. E então, vamos ao sistema nervoso periférico. Aqui de vermelho a gente tem o sistema nervoso central. E o sistema nervoso periférico é todo esse resto. Mas do que ele é formado? Se o sistema nervoso central é formado por encéfalo e medula, o sistema nervoso periférico é formado pelos nervos e pelos gânglios nervosos. Beleza? Vamos começar primeiro vendo o que é o nervo, porque o gânglio vai precisar dessa explicaçãozinha pra gente. Então, nervos. Os nervos, eles são feixes de fibras nervosas envolvidas por uma camada de tecido conjuntivo. Como assim? A gente tem vários axônios juntos. Então, tem o axônio que está envolvido pelo endoneuro, e aí tem vários axônios juntos envolvidos pelo perineuro, e aí isso tudo, no final das contas, está envolvido pelo epineuro. E isso aqui é um nervo, beleza? Aqui temos um nervo. Qual que é a função desse nervo? É a condução do estímulo nervoso entre o sistema nervoso central e o sistema nervoso periférico, entre a periferia e o centro. E é importante essa seta aqui, ó, porque ela está nos dois sentidos. E relacionado a isso, então, em geral, os nervos fazem isso. Mas existem nervos que só vêm para cá, existem nervos que só vêm para cá. Isso dá origem à classificação dos nervos em sensitivos, ou aferentes, motores e eferentes, ou mistos. Os sensitivos, ou aferentes, eles são fibras, são feixes, né? São fibras nervosas sensitivas, que então elas captam o estímulo no sistema nervoso periférico e levam ele ao sistema nervoso central. E a gente vai ver o que que acontece depois. Já os eferentes, eles pegam um estímulo do sistema nervoso central e levam ao sistema nervoso periférico. Então vamos pensar, por exemplo, nossos órgãos do sentido, por exemplo, eles localizaram, eles detectaram, tiveram uma percepção do meio. Isso é levado por fibras sensitivas ao sistema nervoso central. Vai ter toda a interpretação, né, que a gente vai explicar depois. E então, nervos motores eferentes levam uma resposta ao sistema nervoso periférico. Por exemplo, só um exemplo, viu, gente? E temos também os nervos mistos. Os nervos mistos, eles fazem isso. Eles levam o estímulo nas duas direções. Então, agora a gente entendeu o que são os nervos e podemos entender o que são os gânglios. Porque os gânglios nada mais são que conjuntos de corpos celulares de neurônios fora do sistema nervoso central. Esses neurônios, eles formam os nervos, certo? Então, são aglomerações de corpos celulares. Porque os nervos são formados lá pelos axônios desses neurônios. Tudo bem? Então, eles normalmente se apresentam como dilatações. E aqui, a gente termina de ver essa divisão anatômica entre sistema nervoso central e sistema nervoso periférico. Então, agora a gente pode abranger uma outra classificação do nosso sistema nervoso, que diz respeito a como acontecem as ações dele. Então, a gente divide em sistema nervoso voluntário e sistema nervoso autônomo, o voluntário também chamado de somático.
Isso porque as suas, a gente controla as ações dele conscientemente, enquanto o sistema nervoso autônomo se trata de um controle que a gente não consegue controlar conscientemente, que é involuntário. Ok? Mas como assim? Nervoso autônomo, involuntário? Vamos ver alguns exemplos do que são isso. Exemplos de ações voluntárias. Contração de músculos lisos, por exemplo. Durante a nossa digestão, os nossos órgãos têm o peristaltismo, que são movimentações da musculatura que vão ajudar ali no transporte do alimento. Depois que você come, você não fica pensando, ah, deixa eu contrair aqui o meu esôfago, o meu estômago. Isso tudo são ações involuntárias, autônomas do nosso sistema nervoso. Outro exemplo é a regulação da temperatura corporal, a frequência cardíaca. Não é voluntário fazer o seu coração bater. Vários outros, como também a respiração. Tudo bem que você consegue falar, vou inspirar agora. Mas enquanto você está dormindo, por exemplo, você não fica preocupado, você não está consciente sobre a sua respiração. É algo autônomo, é algo involuntário. Beleza? E esse sistema nervoso autônomo, ele ainda pode ser dividido em outros dois, que é o sistema nervoso autônomo simpático e o sistema nervoso autônomo parasimpático. As ações, o controle desses dois sistemas, ele muitas vezes é antagônico, mas não é sempre. Então é importante lembrar disso, que ele é muitas vezes antagônico, mas não é sempre. Vamos ver um pouquinho ao que está relacionado o sistema nervoso simpático. Ele está relacionado a centros nervosos localizados nas regiões torácica e lombar da medula espinhal, enquanto o parasimpático ele está concentrado no encéfalo e na região sacral da medula. Beleza? Essa é a localização, então, dos centros nervosos. Show? O sistema nervoso autônomo simpático ele está relacionado às situações de estresse. Por exemplo, reações em situações de sobrevivência, em. Você tem que sair correndo por aí, e a gente vai ver por que disso. Enquanto isso, o sistema nervoso parasimpático, ele está relacionado a situações de calma ou necessidade de conservação de energia. Então aqui a gente consegue ver um pouquinho o porquê daquela ideia de que muitas vezes eles são antagônicos. Beleza? E que as ações deles vão ser contrárias. Aí vocês lembram agora daquela nossa aula de tecido nervoso, que a gente falou de sinapse, falou disso tudo, da transmissão do impulso nervoso. Vocês lembram que a gente falou de neurotransmissores? Bem, neurotransmissores, eles estão relacionados com tudo isso. E existem vários tipos de neurotransmissores. Mas aqui, nessa diferenciação, né, de sistema nervoso autônomo simpático e do parasimpático, os neurotransmissores, eles têm um papel bem importante. Porque, olha só, a noradrenalina é o neurotransmissor-chave do sistema nervoso simpático. Como assim o neurotransmissor-chave? Bem, isso quer dizer que os circuitos, que as fibras simpáticas, na hora que elas tentam controlar algo, a noradrenalina ela é liberada na sinapse. Já quando o controle é parasimpático, normalmente é liberado acetilcolina. Então, por exemplo, um controle sobre uma glândula, o simpático, o neurônio que tiver em contato com essa glândula, então ali na sinapse neuroglandular vai ser liberado noradrenalina. Enquanto se for um controle parasimpático sobre essa glândula, na sinapse neuroglandular vai ser liberado acetilcolina. Essa parte é um pouco difícil. Se não tiverem conseguido entender, podem por favor, aparecer com as dúvidas, tirar as dúvidas. Bem, então, agora vamos ver um pouquinho aqui nessa tabela, como que alguns órgãos, reagem diante de estímulos do simpático e do parasimpático. A pupila, por exemplo, dilata no simpático e contrai no parasimpático. A bexiga relaxa aqui e contrai aqui. O coração é um que eu gosto de mostrar um pouquinho, aquela situação, aquela questão da situação de estresse, situação de calma que a gente disse, que o simpático dá taquicardia, que é a aceleração do batimento, e no parasimpático a bradicardia, que é a diminuição. Uma situação de alarde, de estresse, que você precisa ter atenção,
É normal, é realmente isso, sabe? É isso que a gente percebe. Nosso coração realmente acelera. Quando a gente tá calmo, ele realmente fica com batimentos mais desacelerados. Assim como nos vasos sanguíneos que contraem diante de estímulo do simpático, opa, e dilata em estímulo do parasimpático. Uma coisa legal também é o intestino e o estômago. A gente pode analisar os dois juntos aqui. Em estímulo do simpático, ele paralisa não, mas reduz muito a sua atividade. Enquanto do parassimpático, ele mantém a sua atividade, né, acontecendo. Vamos ver em relação aqui, por exemplo. Numa situação de estresse, você vai precisar de muita energia para correr, para manter esse batimento cardíaco mais acelerado. Você precisa estar sempre em atenção, você tem um gasto de energia aqui que é para sua sobrevivência, que é para o seu estresse. Então, fazer a digestão agora não é uma atividade primordial, entendeu? Mas enquanto você não está tendo essa demanda, é tranquilo. Então, por isso que aqui mantém essa atividade dos órgãos digestivos. Tem vários outros exemplos, aqui eu trouxe só alguns deles. E isso foi o que eu tenho basicamente sobre o sistema nervoso em si. Tudo bem? Então, vamos lá ver algo um pouquinho além. Eu trouxe para vocês um pouquinho sobre o sistema sensorial. Queria falar que o sistema sensorial tem uma imensidade de coisas que eu podia falar aqui, mas que não ia dar tempo. Então eu trouxe um resumo. Mas, gente, é muito interessante. Então pesquisem, se informem sobre, é muito legal. Então vamos começar. Pensando em sistema sensorial, o que é que vem na nossa mente? Vem os nossos sentidos, principalmente. Visão, olfato, paladar, tato, audição. Principalmente isso, não é? E realmente, isso está extremamente relacionado ao nosso sistema sensorial. E qual que é a função desse? Para que que a gente utiliza esses nossos sentidos? Para perceber. Percepção de estímulos do meio. Tanto do meio externo, que a gente usa esses órgãos que eu acabei de dizer, mas também percepções do meio interno. E aí, essa percepção do meio interno, a gente vai utilizar órgãos um pouquinho diferentes, que não são esses que a gente está tão habituado a pensar. E qual a constituição desse sistema sensorial? Ele é formado pelos receptores, pelos centros nervosos e pelas vias condutoras. Essa é a constituição do nosso sistema sensorial. Beleza? Então vamos lá. O que que são os receptores? Os receptores recebem, como o nome mesmo já diz, os estímulos provenientes do meio. Então, ali tem neurônios capazes de transformar esse estímulo num impulso nervoso que vai ser levado pelas vias, que a gente vai ver logo em seguida. E esses receptores, eles são classificados de acordo com o tipo de estímulo que eles são capazes de transformar no impulso. Então, por exemplo, se há luz, eles são chamados de fotorreceptores. Se há temperatura, eles são chamados de termorreceptores. Se são substâncias químicas, são os quimiorreceptores. Se eles são ativados mecanicamente, são mecanorreceptores. E aqui eu vou trazer um tipo: as ondas sonoras são ondas mecânicas. Elas entram dentro de mecanorreceptores, mas como são bem específicas, eles são chamados de fonorreceptores. Beleza? Então tá, os receptores, eles recebem esse estímulo. Não é só receber e transformar ele num impulso, não vai gerar a nossa percepção, que é a função desse sistema. Então, a gente precisa das vias condutoras, que são formadas pelas fibras nervosas sensitivas. Lembra que eu falei lá atrás, quando falando de nervos aferentes, são as fibras nervosas sensitivas. Então, os receptores percebem esses estímulos no meio, formam impulsos nervosos a partir disso, e esses impulsos vão ser transmitidos por meio das fibras. Então, receptores, sistema nervoso central. E os centros nervosos, o que que são esses centros nervosos? São lá no sistema nervoso central, aqui, ó, no córtex cerebral. E a gente chama eles de estruturas transformadoras. Por que que a gente chama de estruturas transformadoras? Porque eles pegam um impulso e transformam na sensação que a gente tem. É a interpretação que a gente tem da luz, por exemplo,
acontece aqui. Os receptores, eles percebem e transformam no impulso. As vias condutoras levam dos receptores aos centros nervosos. E é aqui que acontece isso, então, de impulsos às sensações. Então, como eu disse, realmente foi algo bem resumido. Poderia falar bastante sobre a visão, o olfato, todos eles têm receptores e vias e centros nervosos também, muito específicos, mas não cabe aqui fazer isso. Então, essa foi a nossa aula. Sintam-se à vontade, como sempre, para tirar as dúvidas. Temos a lista de exercícios e o vídeo de resolução também. Então, é isso, gente. Muito obrigada e bons estudos!